Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Hoje é terça-feira, já são 6:30 da tarde. E é o seguinte, como vocês viram, eu tava aqui no computador estudando algumas coisas. Depois eu fui lanchar, minha irmã fez um pão de queijo maravilhoso com apenas 3 ingredientes, né, Lê? Creme de leite, queijo e polvilho azedo, né? E ficou maravilhoso. Depois, se vocês quiserem, em outro vídeo a gente pode trazer a receita mais detalhada pra vocês. E aí agora eu terminei de estudar aqui o que eu tava estudando e vim aqui dar um oi pra vocês de fato, né? Como vocês viram, gente, eu estava usando o meu iPad novo. Gente, eu comprei um iPad, ele chegou hoje e eu tô tão empolgada, mas tão empolgada que eu já usei aqui pra fazer umas anotações. E eu decidi compartilhar aqui com vocês porque eu tô achando muito legal, já percebi que vai ser muito útil e tem várias funções aqui que eu quero aprender mais. Eu comprei esse aqui na cor dourado, ele tem 32 GB. Depois, se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo mais detalhado, né? Ele chegou hoje, então ainda tô aprendendo, ainda tô fuçando bastante. Mas depois, se vocês quiserem, se vocês tiverem interesse, eu posso falar mais sobre ele. Eu comprei também a Apple Pencil, que é essa caneta aqui. E aí, como vocês estavam vendo, eu tava fazendo várias anotações. Dá pra usar ele como se fosse um caderno mesmo, né? Na verdade, eu criei um caderno aqui no aplicativo. Vou mostrar pra vocês. Gente, vocês não têm noção da minha empolgação, não. Quando ele chegou aqui, eu fiquei igualzinho criança com brinquedo novo, sabe? Fiquei tão empolgada que vocês nem calculam. Fiquei fuçando tudo aqui. Mas enfim, o aplicativo que eu usei foi esse aqui, Good Notes. Eu criei um caderno, ó. Deixa eu abrir aqui. Essa é a capa do caderno, porque eu tô fazendo as anotações do curso Quem é Jesus, do Padre Paulo Ricardo. Então, eu criei esse caderno só pras anotações desse curso. E olhem só quanta coisa eu já anotei. E aí é legal, porque tem como fazer um monte de coisa. Realmente, assim, é muito prático. E aí, se você errar, não precisa rabiscar ou jogar a folha fora, né? Tá tudo bem prático. E tem várias outras funções diferentes. Tem as formas geométricas, tem como você inserir uma imagem. Então, de repente, você tá estudando sobre alguma coisa, você já coloca uma foto, uma gravura. Tem como você usar o marca-texto. Sério, tem infinitas funções aqui nesse aplicativo. Tem esse aplicativo também, que é o Procreate, que eu quero aprender a mexer mais depois. Porque nele tem como fazer umas coisas bem profissionais, tem como fazer desenhos, ilustrações, que isso é algo que eu quero muito fazer, né? Eu gosto muito de desenhar, de colorir, vocês já perceberam. Então eu quero ver se eu aprendo a fazer uns desenhos, sabe? Umas ilustrações aqui pelo iPad, usando a caneta. E eu já percebi que vai ser um ótimo material de trabalho pra mim, de estudo. E é isso, assim, chegou hoje, então não tenho muito o que falar, realmente eu quero aproveitar ele ao máximo, fuçar bastante e quem sabe eu posso dar mais dicas pra vocês em relação a isso, caso vocês tenham interesse. Olhem só como o Pinterest fica legal aqui, gente. Vou vir aqui na minha pasta de paisagens. Olha só que lindo. É que no vídeo não dá pra perceber tanto, mas aqui pessoalmente tá tão bonito, porque tá grande, né? Não é igual a tela do celular, que é pequenininha. Fica tudo bem bonito. Ah, deixa eu abrir meu blog. Olhem só o meu blog. Olhem só que linda a página do meu curso. Se vocês ainda não conhecem, vou deixar o link aqui embaixo. Instagram de personalidade, tudo que vocês precisam saber pra se destacarem no Instagram. Aí, uma coisa que eu quero compartilhar aqui com vocês nesse vlog são os recebidos que chegaram aqui hoje. Minha mãe foi no centro, passou no correio e minha caixa postal tava bem cheia, tinha bastante coisa. A gente ficou assim, chocada. Tem muita caixa e eu tô super curiosa, então eu decidi abrir aqui junto com vocês nesse vlog hoje. Geralmente eu mostro nos stories, né? E é claro que não são todos os recebidos que eu mostro. Eu tento mostrar pra vocês aquilo que realmente é legal, faz sentido, que eu gosto e que eu acho que vocês vão gostar também. Eu não saio mostrando tudo e qualquer coisa só porque eu ganhei. Aí eu decidi compartilhar com vocês algumas das coisas que chegaram aqui. E vamos lá? Eu tô bem curiosa. Opa, tem até um chinelo jogado ali no meio, um ventilador. Mas é isso, bora. Então, vamos lá. Olá, cheguei. Olá. Isso sempre acontece. Quando eu vou abrir caixa, a unha cai. Eu acho que é o Dora. Nossa, amei essa fita aqui, essa caixa. Vamos abrir. Ah, yes! Os produtos da Nina Secrets. Que legal. Gente, eu tava muito curiosa. Lembra? Eu comentei com você, né, Lê? Muito curiosa. Eu falei com a Letícia que eu tava super com vontade de testar os produtos da Nina. A Nina Secrets lançou, né, a linha com a Eudora. Veio aqui. Nossa, veio bastante coisa. Olha isso. Base Hydra Glow. Vieram 3 cores da base. A paleta, gente, eu achei essa paleta muito linda. Eu vou até abrir ela aqui agora, porque, nossa. Ai, gente, que linda! As cores são... Gente, amei as cores. As sombras são muito brilhantes, pessoalmente. Olha isso, Lê, que lindas.
Ah, veio esse primer. Esse primer eu tô muito curiosa pra testar. Ele é um primer que ajuda a suavizar, sabe, os poros, dá aquele efeito blur. E ele tem uma textura bem diferente. Gente, eu tô vendo aqui esses produtos e eu conheço uma revendedora Eudora daqui de Unaí. Então quem for aqui da minha cidade e tiver interesse, eu vou deixar o contato dela aqui na descrição. Aí vieram os batons. Nossa, esse Balm Tint, eu tô muito curiosa. Vou até testar aqui junto com vocês um deles. Ele muda a cor de acordo com a sua pele, é um negócio assim. Eu tô com um batom por baixo, né, então não dá pra ver. Passei bem pouquinho, mas já deu uma corzinha. Que cheirinho gostoso. Nossa, esse aqui eu vou usar demais. Aí vieram aqui, gente, os batons, batons líquidos, mais Balm Tint. Enfim, veio também a esponjinha. Veio, acho que a linha completa. Quero muito testar, fiquei bem curiosa. É isso, vamos pra próxima caixa. Essa caixa me deixou muito curiosa. Olhem o tamanho. Eu não faço ideia do que seja. Nossa, que bolsa linda! E aí vieram aqui, ó, esses produtos maravilhosos da Vela. Amo Vela, gente, ó. Aí veio aqui um recadinho. E falando já do verão. Essa linha é pensada no verão. E tem o shampoo, o condicionador e o spray. Esse spray tem vitamina B5 e proteção UV, enfim. Mas depois eu vou falar mais pra vocês sobre esses produtos. Mãe, chegou todos. Não, e a bolsa de linda a bolsa, né? Vieram todos os produtos da linha Secrets com a Eudora, olha. Mentira! Olha a paleta aí. Toda a linha. Toda a linha. E a Kelini Matos, fofo, né? Ela lançou uma loja, eu não sei se é uma loja ou se é uma coleção, inspirada no livro Despertar da Senhorita Prim. Eu amei esse livro, é muito bom. Enfim, vamos abrir aqui. Tiarinha. Linda, né? Ó, o brinquinho. Tiara. Nossa, amei essa tiara. Ai, gostei, vou ficar com ela aqui. Ficou bonitinha, né? Linda. Amei, vou usar ela aqui, gente. Eu amo esse trecho do livro. E aí ela mandou uma cartinha. O primeiro lançamento, inspirado no livro Despertar da Senhorita Prim. E aí ela vai explicando aqui, ó, o simbolismo de cada coisa, da cor rosa, da saia que ela escolheu, do decote em V, das mangas bufantes. O Instagram dela é Jaqueline Matos Loja. Vamos ver a peça. Veio super fofo, bem embaladinho. Vou guardar uma. Gente, aqui em casa, a gente guarda tudo. Esses papel aqui, ó, cadê? Ó, aqui. A caixa da Eudora, eu já guardei o laço. A gente guarda tudo. Quando a gente vai dar algum presente, a gente não compra embalagem. Já tem as embalagens aqui em casa. A gente reaproveita tudo. Ó, isso aqui, o lacinho. Guarda, mãe. E a gente vai juntando tudo. Vamos ver, então, o vestido. Ai, que lindo! Nossa, a cor, hein? Maravilhoso. Ah, é dessa saia Três Marias, ó, igual eu tô usando. Amei. Tem esse detalhe aqui na saia, né, Três Marias, que chama, como se fossem uns babás. Nossa, achei maravilhoso. E aí vem a fita, né, a faixa, pra amarrar na cintura. Achei bem bonito. Tem a cara do verão, assim, mais levinho, uma cor mais suave. Ah, isso aqui eu acho que eu sei o que é. A Micaela que me mandou. Ai, que lindo. Ah, Leia, os acessórios que a gente tava louca querendo. Gente, eu tava muito ansiosa por essa caixa. É da loja Imaculada Lata Mater. Pera aí, calma, que tem várias coisas, ó. É porque vieram duas coisas. Vieram as peças da loja de roupas da Micaela e alguns acessórios da loja de acessórios que a mãe dela tá lançando agora. Então vou começar pelas roupas. Olhem essa saia, gente, que coisa mais linda. Bem nesse tom que tá usando bastante, né, o mostarda, bem bonito. E ela tem esse tecido, é tipo, é linho, né, mãe? Tipo um linho, que é mais fresco, né, agora pro verão, pro calor que tá chegando. Nossa, maravilhosa. Amei. Ah, eu já embolando, não. Vamos guardar isso aqui. Nossa, veio um laço lindo ainda. Não, com certeza vamos guardar. Nossa, ainda tem bolso lá dentro. Tem, tem bolso. Ai, que coisa mais linda. Gente, tudo muito bem embalado. Veio aqui, ó, vem recadinho na etiqueta. Nossa, gente, maravilhosa essa daqui. É um branco meio off-white. Tem o bolso lateral também. Olhem só. E ela não é transparente, ela tem forro. Mas ao mesmo tempo é super fresca. Então pro calor agora é perfeita. Nossa, linda, linda, linda. Gostou, mãe? Nossa, maravilhosa. Perfeita. Por último, esse vestido, que é o seguinte, ele não está, assim, muito na minha cartela de cores, mas eu achei ele tão lindo que eu falei, não, eu vou querer, que eu achei ele maravilhoso. E aí, o que que eu faço, né, quando não tá tão, assim, na minha cartela? Eu tento investir em acessórios que combinam, então um brinco dourado, um... Mãe! Eu mando papel! A
Aí aqui o que eu faço é colocar um cinto marrom, sabe? Que daí fica, puxa um pouquinho pra esses tons mais quentes que eu gosto. Nossa, e é lindinha a estampa, olhem só. Ai, amei. Ah, e veio a faixa também, ó, pra amarrar na cintura. Esses looks, com certeza eu vou usar. Então me sigam lá no Instagram, porque eu sempre tô postando foto de looks, né? Pra vocês me verem usando as peças no corpo. E agora é que vem os acessórios da loja da mãe da Micaela, né? Que é a Cleide, da Donzela Acessórios. Ela mandou aqui um recadinho. Ah, eu tava muito curiosa pra ver esses aqui. Eu vou até tirar esse aqui que eu coloquei pra eu experimentar os outros. Olhem essa tiara, gente. Coisa mais linda. Amei. Nossa, essa cor é maravilhosa. Olha. Maravilhosa. Amei. Olha, gente, que lindo. Muito estiloso. Ai, amei esse. Nossa, que lindo! É scrunch, né? Que chama scrunch. Muito chique. Ai, vem uma pérola aqui. Olhem só que bonitinho. Vou colocar aqui pra gente ver. Ai, que lindo. Ah, só que ele tá um pouco frouxo. Vou ter que dar duas voltas depois quando eu for usar mesmo, ó. Mas olhem só que charme. Agora eu vou ficar com essa. Vamos lá. Não. Gente, novo Nutella Be Ready. Pronta para saborear em qualquer lugar. Não, gente, minha boca ficou aqui agora. Olha só, gente, veio uma Nutella, né, o potinho de Nutella. E a novidade aqui do lado. A Letícia tá aqui, ó. Gente, olha que delícia. Olha que delícia não, né? Imagina que delícia que não deve ser isso. Wafer recheado com creme de avelã com cacau. Mas assim, gente, hoje é terça-feira. Meio de semana eu tento ficar com a alimentação mais saudável. Então eu vou ver se eu guardo pro final de semana. Nossa, amei. Obrigada, Nutella. Isso é um bom recebido. Eu gosto. Vamos seguir aqui, então. Olhem só. Ai, gosto desse. Ou PI. Esmalte? É. Ai, que lindo. Vem uma necessaire. Ai, que lindos. Nossa, esse rosa aqui é maravilhoso. Parece com a... Parece o esmalte que eu tô. Na verdade, tô com unha postiça, né? Gente, amei essas cores. Principalmente essas duas aqui, ó. É bem no estilo que eu gosto. E esse tipo de esmalte aqui, ó, brilhosinho, é perfeito pra quando você quer passar uma coisa rápida, assim, sabe? Na correria. Porque o brilho disfarça mais, né? Assim, na correria do dia a dia é bem prático. A Isadora é ilustradora botânica desde 2016 e completamente apaixonada pelo universo floral. Nossa, que legal. Há pouco tempo eu iniciei uma linha de artes devocionais com orações aquareladas e um design único e delicado. Nossa, gente, que legal. Eu comecei a pintar aquarela, né, esses dias. Estou enviando a você uma réplica da oração da Sagrada Família como presente de casamento. Como sei que você começou a se aventurar no incrível mundo da aquarela, também estou enviando a você um desenho da minha autoria pra você aquarelar. Ilustrei esse lírio em 2017 a partir de uma flor de verdade. Gente, que legal, olha só. Ela me enviou aqui o lírio. No vídeo não dá pra ver direito, porque o traço é bem fininho pra eu poder pintar por cima. E aqui tem o guia de pintura. Legenda, folha, pétala, botão. Nossa, que lindo, gente. E aqui, né, a réplica da oração à Sagrada Família. Que coisa mais linda. Nossa, tem que arrumar uma moldura. Uma moldura, né? Isa, muito obrigada. Já vou te procurar aqui no Instagram pra eu poder me inspirar nas suas aquarelas. Amei. Eu tô aqui encabulada com os detalhes. Essa já vai ser a próxima pintura que eu vou fazer. Lindo esse lápis, vamos guardar. Nossa, que estampa linda. Gente, que coisa mais linda. Nossa, que saia maravilhosa. Muito linda. Gente, falar que dá certo com todas as blusas. Todas as minhas blusas. Gente, eu tô chocada com os detalhes. Olha por dentro. Aqui, a costura por dentro. Gente, que saia maravilhosa. É da loja Angeli Day, da Luana Stephanie. E eu tô apaixonada. Que saia linda. Que estampa bonita. Que modelo. Nossa, realmente vai combinar com todas as minhas blusas, né? Muito linda. Vamos pra próxima peça que tem aqui. Uma saia também, ó. Nossa, super diferente, com essa faixa aqui embaixo, é uma faixa laranja. E ela é num tom bege, né, de linho. Nossa, muito linda, amei. E ela é nesse modelo évasé. Eu gosto muito de saia nesse modelo, assim, ó. Faz tipo um, como se fosse um ar. O acabamento por dentro é muito lindo. Olha isso, gente, esse acabamento por dentro, que fofo. E aí, esses dias tinha chegado aqui pra mim, eu tava guardando também pra mostrar pra vocês, essa bíblia da Canção Nova, né, da editora Canção Nova. Ela é linda, ó, tem a capa
capa dura e ela é num tamanho maior, que a outra que eu tinha aqui, ela era menorzinha e eu tava querendo uma Bíblia maior, então eu fiquei bem feliz. E aqui eles falaram, né, acompanhamos o seu trabalho e vemos o quanto a sua vida tem inspirado tantas meninas a buscar a beleza que é o próprio Deus, através do seu conteúdo. Fiquei muito feliz mesmo com esse presente, com certeza eu vou usar bastante. E esses foram os recebidos, me contem aqui nos comentários o que que te chamou mais atenção, vou deixar o link também dos Instagrams, das lojas, aqui na descrição pra que vocês possam conhecer mais. Me sigam lá no Instagram pra vocês acompanharem os meus looks, né? Chegou bastante roupa e eu gosto bastante de montar looks pra inspirar vocês lá no Instagram. Agora eu vou arrumar essa bagunça que ficou aqui no quarto e vou tomar um banho também. Voltei, banho tomado, já tô aqui quase dormindo. Mas é isso, me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram nesse vlog de hoje, se foi a novidade do iPad, né, que eu tô aqui, assim, eu, sério, eu tava vendo uns vídeos aqui no YouTube de bullet journal no iPad. Sério, tem cada vídeo, eu fiquei, assim, de cara, tem muita coisa legal, dá pra fazer muita coisa, então eu tô aqui bem animado com essa novidade. Contem também se vocês gostaram dos recebidos, o que chamou mais a atenção de vocês, enfim. E agora eu vou dormir porque tô cansada já. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!